gente, hoje eu tô fazendo um pequeno vídeo aqui para mostrar para vocês como está o rabo de macaco. Olha esse cacto. Olha a quantia de botões. E olha só de florzinhas abertas, gente. Tá lindo, lindo. Olha só que coisa linda. Só nessa parte aqui desse... Essa haste aqui do rabo de macaco tem 4 floração aberta. Olha que coisa linda. Olha o beija-flor, gente. Olha. Viu? Beija-flor, gente. Que coisa linda. Olha aqui, ó. Tá uma coisa linda, gente. Olha essa parte aqui também embaixo. Olha, vamos contar aqui, gente. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 em uma só. Olha. Que coisa linda. Olha só, pessoal. Essa floração desse cacto. Que coisa mais linda. Aqui também, ó, tem 4 flores abertas. Essa aqui é aquela que eu mostrei por ali pra você, que vai até lá embaixo, pra vocês. Olha aqui, gente, que coisa linda. Ali também tem floração aberta. Deixa eu tentar dar uma visão aqui de longe, ó. Olha só, gente, que coisa linda que tá esse cacto. Tá um espetáculo. Como é que tá o de vocês aí? Vocês também já têm mudas assim, grande? Conta aí pra gente. Olha só que linda essa flor. Tá muito cheio, gente. Muito cheio. A visão daqui, desse lado de cá, ó. Tá vendo? Tá uma coisa linda, linda, linda. Aqui já é um outro ângulo, gente. É da parte aqui mais pra frente. Só que eu consegui ficar de longe, tá vendo? Ele tá lindo, lindo. E ainda tem botãozinhos novinhos vindo também. Então ele ainda vai continuar florescendo, gente. E o interessante da flor do rabo de macaco é que ela fica aberta direto, né? Não é igual alguns cactos que à noite ela fecha. Ela não, ela fica aberta direto. Tá muito lindo. Essa aqui é a floração do Cici, o Eônio. Uma coisa linda também. Tem 3 com floração. Outra que tá com floração também, gente, é esse Ripsalis aqui, ó. Da florzinha amarela. E essa, acho que é o Opuntia. Não lembro bem se é mamilária. De cacto eu não sou muito assim de nome não, gente. Olha como é que tá lindo. Esse Eônio aqui, gente, eu fiz o replante deles, ó. Olha como é que tá bonitinho. Uma roseta morreu. Mas esses aqui, ó, tão bonitinhos. A roseta que morreu tava aqui, ó, onde tá essas folhinhas caídas que eu deixei pra ver se brota. Olha quem tá também de novo com floração para abrir. Tácito Belos. Aqui eu fiz decapitação, gente. Olha só de brotinho que tá vindo nesse caule. Tá vendo? Tá vindo bastante brotação.
E como é que tá as plantinhas de vocês, gente, com esse período de tanta chuva? As minhas que estão lá fora, com tanta água, tem algumas fungando. Vou até mostrar para vocês depois. Mas a gente vai lutando aí contra esse fungo. Mas tá dando muito fungo, gente. Gente, se gostaram desse pequeno vídeo, deixa aí seu joinha. Foi mais para compartilhar com vocês a floração do meu cacto rabo de macaco. Bota aí um joinha se vocês gostaram. Compartilha com aquele amigo que gosta de planta, né? E ajude a gente aí se inscrevendo no canal, comentando, compartilhando o vídeo, tá joia? Tchau, tchau. Um grande abraço para vocês e continue se cuidando, viu? Beijo.